E aí, povo lindo do meu canal, bem-vindo a mais um vídeo, a mais um capítulo da sua night novela direto aqui de Braga, em Portugal. Portugal Diário. Eu me chamo Tio Maicon. Eu sou Suelen. E eu te convido a um passeio com a gente, bem legal, né, Bê? Onde é que a gente foi hoje? Conta aí pras pessoas. Ai, hoje a gente andou. Ai, foi no shopping. Foi no shopping. A gente deu um passeio ali no passou na Nós. Na Nós. Né? E vai ter um unboxing hoje de um celular que ela comprou. Vai ficar 11 euros por mês. Olha aí. O que, é que você compra com 11 conto, mas? Compra um sanduíche, talvez. É. 2, 3 cachorro quente. Pronto, acabou o dinheiro. 11 conto por mês. Um P30. Olha aí, P30. Lançamento da Huawei, ou da Huawei, como a gente chama no Brasil. É o novo celular do Sueli, vai ter unboxing, né, Bê? Sim. Unboxing hoje é com ela. Ela nem sabe, mas vai ser com ela agora. Foi pega de surpresa. A gente passou ali no Continente também, fez umas comprinhas. Tem uma volta indo do Braga Park, que é o Rio Center. Então o vídeo tá muito legal. Pra você que quer vir pra Braga, não pode deixar de ver esse vídeo de jeito maneira. Né? É verdade. Pronto. Aí até me engasguei agora. Lembrando que quem é lindo já começa com super like. Se inscreve no canal se não faz parte da nossa família ainda, né, Bezão? É verdade. Ó, deixa o dedinho lá. Compartilha já com amigos se você gostar. Se tiver qualquer coisa que te interessa, que você acha legal, que vale a pena compartilhar, já compartilha com seu amigo. Então vem cá, vinhetinho, vamos começar o vídeo de hoje. Mãe, dá um beijo. Bom, então a gente veio passear aqui, eu até mostrei, o celular da mulher quebrou, por isso que ela tava com dificuldade de responder, né, Bê, no Instagram? Era assim. Tava muito ruim. Então a gente veio aqui na Nós, cadê o nome Nós aqui em cima? A gente veio aqui na Nós pra ver porque a gente consegue comprar pra estação. Vai ficar 11 euros por mês. E se você quiser ver como é o celular e tal, todinho, assiste até o final do vídeo que a gente vai mostrar um pouquinho do unboxing. Mas antes disso, vamos dar uma volta pelo shopping. Então tá aqui o bichinho. Vou mostrar pra vocês. P30. Ele tem uma câmera frontal de 24 megapixels. Tá aqui as definições. Exatamente. Ó, o antigo de sua era esse aqui, ó. Tem outros celulares. O antigo dela era esse aqui. Este aqui. Agora deu um upgradezinho, como avariou a tela, né? O ecrã. Teve um problemazinho. Ó, o meu era esse daqui, só que ele tava... Eu não sei se dá pra ver, ele quebrou embaixo. Não dá pra ver não, só se ligar. Também não dá pra ver, não. Ele quebrou embaixo, quebrou em cima. Mas quebrou um bocado. E agora tá ali com o novo, né, Bê? Já soltou minha mão. Você tá querendo o quê? O que é que você quer? Ela não pode ver aqui essa loja. Ela fica doida pra entrar. Você quer ver o quê, painho? Você quer comprar brinquedo? É? Yes. Ainda sou pro shopping, ó, tá aqui o Pingo Doce no Braga Park. Verão é isso aqui, shopping lotado, gente pra caramba em todo canto. Mozão feliz, com a sacola da Nós, ó. Eita, danado. Gostou do presente, Bezão? Mas esse aí eu não vou comprar não, esses outros daí é caro demais. Vai subir ali, mas antes de ir, se ligue nessa máquina aqui, aí. Aí tá certo, viu? Essa aqui hoje tem 3 mil, ó. Só de IVA, só de imposto aqui, você tá pagando aí 15 mil, total 19 mil. Eita, danada, imposto demais. Hein? Tem outro aqui, esse outro que é mais simples. Ah, esse aqui é 49. Pagando aí imposto demais. É imposto demais, velho. Vamos viver todo mundo, acho que é Mônaco que não tem imposto. O único lugar do mundo que tem imposto, mas olha que coisa linda. Vai sair do shopping, a gente ia gravar mais, fazer mais coisa, porque a gente tem que fazer compras. Mas aí você só gosta do Continente, né, Bê? É, eu prefiro o Continente. Lá realmente é muito melhor. Então a gente vai sair aqui, vamos sair aqui do Braga Park e vou mostrar pra vocês todo o caminho até lá o Mio Center. Pessoal que tá pensando em vir pra Braga, quem quer conhecer um pouquinho as ruas, vai conhecer todo o percurso. A gente tá saindo aqui da parte de São Vitor, perto do Braga Park. E vamos até lá, acho que é Lamaçãs, o São Vitor Lamaçãs. É, lá é Lamaçãs. Vamos até outro bairro, outra freguesia. E você vai com a gente. Vamos cantar Running Away. I'm running away from this pain. I'm trying to find a new way. Where the sun shining down on my face. I'm running away. You're in a taxi.
Deixamos ali o carro e tá só a Natália pedindo. Você quer o que, filha? Água. Água. Só pedindo água, pobre. Não, ninguém merece, né, Bê? É, a gente vai comprar água porque a água que a gente trouxe no carro tá muito quente. Você tenta respirar e não consegue. Tá água o tempo todo. Não, não sei como é que alguém gosta do verão, não. Pelo amor de Deus. Não, volta logo inverno, urgente. Não, não, não. Sol nunca mais. Vamos viver só na lua. Vamos agora no continente ali, subir ali as escadas, chega no continente. Que a mulher adora esse negócio. Então vamos lá, vamos providenciar água pra essa piquerrucha aqui, que roubou a cena no canal ontem. Vamos lá. Agora dentro do continente, ó, diga se existe algo mais fofo no mundo. Muito legal esse negócio, esses carrinhos pequenininhos. A gente já viu em outros mercados também, mas esse daqui é o que mais tem. E lá vai ela. É bom que ela escolhe tudo que ela quer. A gente tava quase tudo, que é só besteira a maioria. Pegou ali a melancia, agora a melhor ajudante do mundo. Qual é o código, pega aí. O código é 159. Ah, essa parte é massa. Pega, bota o código aqui. Aí, ó. Saiu lá, bananinha. Vamos que vamos. Já tem vídeo mostrando tudo aqui, no o passo a passo. Melancia, olha, já tá querendo pegar a melancia já. Isso é... Bora. Sei não, viu? Vem, vamos. Pronto, agora é melancia, banana e sorvete. Mais esse caminhãozinho aqui. Tá aí, melancia 99 cêntimos. Aqui o melão 79 cêntimos. Suco e mostra aqui bem detalhado. Esse aqui é 69. Tô só mostrando aqui algumas coisas. Depois da passada tem uma playlist de compras aí. Vai ter muita coisa. Mas vamos seguir, vamos adiantar. Vamos voltar pra casa e vamos mostrar o celular. Aqui na mulher, olha aí, tá aí Su. Vamos ao som do capitalismo. Tá aqui o Huawei, olha aí. Lacrado. Olha, 3 horas já foi isso. Tuc, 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 tuc. É. Dá uma mostrada na caixa bem antes de abrir aí. Olha como é que é a caixa dele. Esse é o P30 Lite, tá? 349. Passa de lado aí. Mostra pro outro lado. Ó, isso é a capa. Agora vamos ver como é que ele é aberto a primeira vez. Vocês vão ver aqui diretamente com a gente. Tá aí o moção. Olha aí. Mostrando aqui devagarzinho pra vocês. A gente optou pelo branco. Foi uma escolha porque era o que tinha. Olha eu aqui, ó. Tudo bom? Então tá aí. Vamos ver as outras coisas, as especificações. O que, que tem aí? Vem aquele bichinho de abrir. Aquela coisinha que a gente sempre usa, um brinco ou, ou qualquer outra coisa que a gente sempre esquece ou perde isso aí logo no primeiro dia. Vem o manual, que ninguém lê. Uma garantia aí de 2 anos, ele tem garantia de 2 anos, assim como qualquer eletrônico em Portugal. É lei, tudo novo tem 2 anos. Aí o cabo carregador, fast charge, como todos os outros da Huawei, fone de ouvido como qualquer outro, e basicamente é isso. Era bem simples. Eita, o aparelho bem simples. Novo aparelho do Bezão. É, mozão, ela gostou, né? Tu gostava do outro? Sim, sim, eu procurei um parecido com o que eu tinha. Eu queria o Mate 20 Lite. Que já era o que eu já tinha capinha pra ele que eu tinha pedido no AliExpress. Inclusive, é bem rápido, né, pra chegar aqui? Ah, foi 3 semanas e eu pedi a capinha desse daqui também, no mesmo vendedor que eu já tinha pedido. Pronto, ela já pediu o novo agora, então tá aí, ó, ó o som. Nem teve som, ficou feio. Tá lindo. Mas ó, olha como o bicho é bonito, macho. Aí. Deixa eu focar aqui nele, ó. 3 câmeras. Leitor digital ali atrás. A câmera dele é melhor do que a do meu antigo aparelho. A frontal. Liga aí, Bezão. A gente vê a primeira vez aqui. Né? Huawei. A frontal dele é 32 megapixels. A do outro era 24 megapixels. E a traseira... Eu achei 24 a frontal, Bezão. Não, tem dizendo lá 32. O outro era que era 24. Então, tá aí a primeira vez ligando o bicho. Tá aí o mocinho, está a ligar agora. E esse é o novo celular dela. Agora ela vai conseguir responder as pessoas, né, Bê? É, tava sim. Tendo maior dificuldade meu pra outro conseguir. Tava travando. Tava parando direto. Então é isso, ó. Mais uma prova que você nunca pode deixar de sonhar, mas... Deixar o like. Pronto, já se inscreve se não é inscrito. Tem vídeo todo dia mostrando nossa vida. Desde compras até a nossa vida aqui nesse pequeno paraíso, que é o que a gente chama de casa. Olha que coisa mais linda, que vista linda. Ó, eu acabei de chegar em casa, tava aqui o carro com os vidros abertos que eu deixei pra circular, ó. Não tem nem perigo, pode deixar tranquilo. Isso é que é vida, macho. Então é isso, se quiser acompanhar mais a gente, já se inscreve aí. Tem vídeo todo dia, 6 horas no Brasil, 8 horas aqui.
Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado. Fiquem todos com Deus. Tenham todos um ótimo dia. Aqui com essa vista linda aqui na freguesia de Tenhoz, a gente se despede de você. Até amanhã. Tchauzinho. Único canal de Portugal, convido todos os dias. Portugal Diário.